Bom, né? Finalizando os jogos de hoje, nós tivemos dois resultados. Um bom e o outro. Ah, o outro também é azar, né? Porque o Cruzeiro já, já vai ganhar, já vai ser campeão, o que, que adianta? Prestem atenção, meus amigos e minhas amigas. O nosso treinador Paulo Pedro não ficou nem um pouco satisfeito com o desempenho da equipe após o jogo. Cara, ele concedeu a entrevista e realmente falou: Olha, nós fomos premiados, nós demos sorte de sairmos daqui com os três pontos, porque o Cruzeiro não jogou bem. O Paulo Pedro não mentiu e simplesmente jogou a verdade na cara para quem quiser ouvir. Antes de falarmos as palavras do Paulo Pedro eu vou pedir a ajuda de cada um de vocês aí de casa que deixem o seu gostei. No vídeo de hoje, também se inscrevam aqui no nosso canal, caso sejam novos por aqui, galera. Nos ajudem a bater a meta de 800 likes para este vídeo. Culto demais, com o apoio da maior torcida de Minas Gerais. Agora, vamos ver, né? Quais foram as palavras do nosso treinador após a partida? Vamos lá. Abre aspas. Não foi uma boa noite. Hoje foi, ao meu parecer, um dos piores jogos da série B. Eu achei que poderíamos jogar dois dias seguidos e não iríamos fazer um gol. Fazíamos tudo devagar, então cortou muito o jogo. Mas por sorte, conquistamos os três pontos. Eu tenho que ressaltar também que é muito difícil você chegar no ataque quando o time coloca todo mundo atrás da linha defensiva. Cara, era ataque contra defesa. Quando o, cara, o time adversário coloca todo mundo dentro da área, fica difícil de entrar, entendeu? Então tem que dar o mérito também para o time adversário que soube pelo menos defender, atacar não, eles esqueceram o ataque e falaram, vamos sobreviver, e foram punidos no final da, da partida devidamente, olha também as palavras do Pesolano, jogamos muito tempo com um a mais, mas isso não se viu dentro do jogo, nós impedíamos eles de ter oportunidade de gol, isso que nós fizemos bem, mas não criamos e nós estamos acostumados a criar mais oportunidades de gol, palavras do Pesolano, ele falou mais, o que eu tiro de proveito hoje são os três pontos. Hoje tivemos um resultado positivo por não abaixar o braço, sempre seguir para frente e tentar buscar o gol até o último minuto, por mais que não estava claro. Mas é um prêmio por ficar até o último segundo atacando. O Cruzeiro ficou com a bola todo o segundo tempo. O primeiro tempo do Cruzeiro foi horrível. Uma coisa que ninguém se surpreende, porque o Cruzeiro já fez isso em diversas ocasiões durante este campeonato. E olha só o que ele falou mais. O Cruzeiro está em primeiro. Então, todas as equipes que jogarem contra o Cruzeiro vão dar mais de 100%. Se nós não melhorarmos o que estamos fazendo, vai nos custar cada vez mais vencer. Então, temos que seguir melhorando muito. Cara, que palavra, que gênio, que sábio. Se não continuar melhorando, o Cruzeiro vai cair de rendimento. Porque nós estamos sofrendo demais para conseguir esta vitória, mesmo tendo um a mais. Mas é como eu falei para vocês, temos que dar mérito também ao time adversário que colocou todo mundo atrás da linha do de. De campo, quando isso acontece dificulta demais, quando o time se recua daquela maneira, não tem como fazer dois, três, quatro, não gente é uma bola só. Campeonato brasileiro é desta maneira. É mais físico do que técnico. Sempre foi assim. A gente tem trabalhado, a gente tem crescido. Confio 100% no trabalho do Prezolano e eu tenho certeza que ele vai fazer o time do Cruzeiro evoluir cada vez mais e mais. E por último, também ele falou né, sobre a saída do atacante Edu. Ele falou: uma precaução. Teve dor, mas está bem. Tem... Depois vamos ver como fica. Ele também estava um pouco cansado. Então vamos ver como fica nos próximos dias. Edu que não voltou para o segundo tempo, totalmente compreensivo que ele se recupere logo e que não seja nada grave, que ele esteja à disposição do nosso treinador na próxima partida contra o Operário, até porque é um atacante muito importante para nós. Mesmo com um desempenho considerado fraco dentro de campo, a gente tinha que considerar que o empate não era um resultado ruim. Por se tratar de um jogo difícil, de um clima difícil, de se tratar de uma partida fora de casa, mesmo que o Cruzeiro não conseguisse os três pontos, o empate não seria um resultado injusto dentro de campo. Agora com a cabeça mais fria, nós podemos fazer aqui uma análise sobre os jogadores do Cruzeiro. Olha só galera, nós vamos começar pelo Cabral. Foi pouco participativo, mas quando precisou estava lá. Dá para dar uma nota 5,5, 6 para o Cabral. É um jogador aí de 10, 6 para um goleiro que nem sequer fez defesas, mas também não tomou gol. Bateu o recorde do Dida. Dá tá uma nota de excelente tamanho. Nós tivemos ali o Giovanni Jesus. Vou dar uma nota 6,5 para 7 para o Giovanni Jesus. Foi muito participativo dentro de campo. Subia bem para o ataque, defendia bem. O único erro do Giovanni Jesus foi naquele gol do Marcelo Hermes e graças a Deus. Marcelo Hermes meteu a mão na bola. Todo mundo viu, a regra é clara. Não gostou? Reclama com a CBF que criou esta regra. Não importa se a, o braço do cara tiver colado no corpo. Se for gol, se ele empurrar com a mão, então não tem jeito, meu amigo. Não importa se tiver colado. Giovanni Jesus tinha falhado naquela jogada, tanto ele quanto o Eduardo Brock. O Giovanni Jesus não fez a cobertura e o Marcelo Hermes, lateral esquerdo, veio de trás e fez o gol. Aí nós tivemos Lucas Oliveira na minha humilde opinião, foi o melhor jogador dentro de campo. Tirou todas as possibilidades do Criciúma chegar ao gol. Lucas Oliveira, meus parabéns, é um cara que vai fazer muita falta na próxima partida, foi excepcionalmente bem durante este jogo. Nós tivemos também o Eduardo Brock, como eu já falei, só errou em uma oportunidade, que foi no gol do Chris Uma. Tirando isso, o Eduardo Brock foi seguro. Lembrando de novo, né? O Lucas Oliveira, vou dar uma nota 8 pro Lucas Oliveira. E pro Eduardo Brock, uma nota 7, tá de ótimo tamanho. Nós tivemos ali o Rafael Santos, que foi substituído pelo Matheus Bidu. Nota do Rafael Santos 5. Não gostei da partida. Ele tem oscilado bastante. Quando ele vai para o banco de reservas e ele volta, ele vai lá e faz uma, duas partidas boas. Aí quando ele começa a ter sequência. Como titular, ele começa a cair de novo de rendimento. O Matheus Bidu que entrou no lugar dele fez sim uma atuação muito mais interessante. Rafael Santos, vou dar uma nota 5, Matheus Bidu 6,5. Aí nós tivemos ali no meio de campo dois jogadores que se destacaram demais: William Oliveira e Neto Moura. Vou dar 7 para os dois. Cabecearam muito bem o meio de campo, não oscilou em momento algum e aparecia muito bem na distribuição das bolas. Lá na frente nós tivemos Fernando Canessim, particularmente não gostei da partida do Canessim. Vou dar uma nota 5 para 4 ali para o Canessim no máximo, porque ele fez aquele papel, né? E vinha no desenho do Cruzeiro que ele estava fazendo aquele papel de meio campista armador. E eu já falei mil vezes para vocês: Canessim é muito lento para fazer a função de meio atacante. Ele no Atlético Paranaense fazia a função de segundo volante, aquele cara que saía mais jogando. Agora, como me... eu não acho que seja do Canessim, até porque ele não tem características ofensivas. Não gostei da partida dele. Aí no decorrer do jogo nós tivemos o Luvanor, ele foi participativo, mas pouco decisivo. Vou dar uma nota 6 para o Luvanor. Nós tivemos o Jajá, autor do gol, vou dar uma nota meia por causa que ele fez o gol. Ele tentava uma coisa ali, mas as jogadas individuais do Jajá não estavam dando certo em momento algum da partida. Nós tivemos o volante Adriano, que entrou no decorrer da partida no lugar do Giovani Jesus. E eu não sei se vocês perceberam, mas o Adriano novamente foi decisivo. Novamente o Adriano aplicou mais uma assistência, isso mesmo. O cara que deu passe pro gol do Jajá foi o Adriano. O cara tá abençoado, o cara tá iluminado. Ele tá criando jogadas todo jogo que ele entra no decorrer. Mesmo que o Cruzeiro precisasse de um gol... Nós colocamos o quê? Outro volante. E deu certo. O Adriano participou do lance do gol. Nós tivemos o Vagninho, que eu vou dispensar comentários do Vagninho. Tá me decepcionando demais. É um cara que pela direita não corresponde. E eu fico pensando, cara, será que não vale a pena dar pelo menos umas duas, três oportunidades ali pro Vitor Leque? Pra ver o que, que ele vai render? Porque o Vagninho já tá, tá ali. Ele não tá rendendo, ele jogou bem as primeiras partidas do Campeonato Mineiro, iludiu a torcida e depois que a coisa começou a ficar mais pesada, mais competitiva, o Wagner simplesmente desapareceu. Nós tivemos. Desculpa, galera, esqueci de dar a nota né, pro, pro, pro Adriano. Vou dar uma nota 6,5 para 7. Ficou pouco tempo dentro de campo, deu assistência. Tem o Wagninho, vou dar uma nota 4 pro Wagninho. E o próximo jogador é o Léo Paes que entrou no lugar dele. Vou dar uma nota 6,5, 7 pro Léo Paz. Muito participativo, tá em todo canto do campo. É um cara muito interessante. Ele não é bom na finalização, né na, na hora ali de mandar pra rede. Mas é um cara que tem um porte físico bacana, que cria oportunidades, que cai pela muito bem, gostei muito da partida do Léo Paz. Aí lá na frente nós tivemos o Edu, que teve que ser substituído, uma nota 4, 3 pro Edu, só porque ele teve que ser substituído e não jogou o segundo tempo. É muito prematuro dar uma nota para ele, mas é essa. Aí tivemos lá na frente o Rodolfo, dá para dar uma nota 5 pro Rodolfo. Não gostei nem um pouco da partida dele. É um centravante que não passa referência dentro da área, mas infelizmente, né, é o que temos no momento. E o Paulo Pezzolano tá de parabéns, uma nota 10, porque o Paulo Pezzolano consegue extrair o máximo desse time. Você olha, o time não é, não tem nome, mas mesmo assim o Paulo Pezzolano consegue extrair o máximo. Eu fiquei muito feliz até porque o Cruzeiro foi premiado no final da partida. Queimou a língua de muito torcedor do Criciúma, que ficava enchendo o saco toda hora, toda semana. Desmereceu o Edu, desmereceu o Cruzeiro. E eu vi a narração, quando eles fizeram o gol, eles falaram bem assim. Olha, pode vir o líder, o sonho vai se realizar. Isso e aquilo. Foi o que aconteceu? Anularam o gol. Eles xingaram o juiz, mas estava certo. Uma partida perfeita do árbitro de vídeo, porque foi uma expulsão justa, anulou o gol justamente e foi uma partida simplesmente perfeita. Eu não sou de elogiar a arbitragem, mas não tem como. Eles acertaram em tudo desta vez. Aí eles ficaram isso e aquilo e no final foram premiados como devidamente deveriam ser premiados, né? Falaram o que não devia, ouviram o que não quiseram. Cruzeiro segue líder e agora tem uma gordurinha para o segundo colocado de 5 pontos. Ainda tem o Grêmio para jogar, uma equipe que vai disputar o G4, mas ainda assim a gente tem que secar. É colocar o pé no chão, é ter humildade, porque este tem que ser o foco do Cruzeiro. Se subir para a cabeça, eu tenho certeza que a gente desce na tabela. Não pode subir para a cabeça, tem que ter os pés no chão 100%.